Vem baixo nesse jantar. Trombei os moleque no poço da Europa. Viu, mano? Tá tranquilão, viu? Insano, velho. Beleza?
Ei, Dudu! O cara do busão deve ter bugado pra caralho agora, velho. Ele... Vou deixar o cadeirante... Ih, caralho, o cadeirante levantou. O cara dele levantou. Mentira que você confundiu o Jetta com o Aston Martin. Foi ele que falou. Foi ele, viado. Dono de Peugeot, caralho. Eu ainda falei pra ele, mano, parece um Golf. Aí eu falei, é uma Jetta, animal. Olha o cara com segurança, que da hora, velho. Tá atrasado, hein? Oh,
isso, velho, que foda. Parabéns, hein? Hoje eu tô sozinho, velho. Você só tá sozinho, só abandonado? Mas daqui a pouco já vou também. Até a próxima. Falou, rapaziada. É nóis, tamo junto.